now I would like to close the show. E agora eu gostaria de fechar o show. With some mind reading. Um pouco de leitura de mente. Você acredita? Do you believe that people can read? Você acredita que as pessoas conseguem ler bem? This happens every night. Isso acontece toda noite. I love children, but I don't like babies. Não. Você pode dizer para ele? I'm very good with children. Do you bring the baby here? Você tem alguma? Could you bring the baby to me? Pode trazer o seu filho aqui para a gente ver? Why do these people cry? As pessoas trazem. I'm sorry. Olha, desculpa, viu? Part of the show.